nós somos da Orquestra do SESI, e mais uma ação de democratização do acesso à educação, à cultura, aqui junto ao Parque das Águas, a toda a comunidade cuiabana e quem sabe até mato-grossense, que está aqui nessa atividade de lazer. E toda essa ação ela só é possível graças aos nossos mantenedores, e o mantenedor principal dessa ação dedicada às crianças e a Bom Futuro. E gostaríamos de agradecer, né, esse apoio, essa parceria que viabilizou toda essa estrutura, todo esse movimento aqui de acesso à educação e cultura para essas pessoas da comunidade. A orquestra entrou na minha vida para me dar um novo rumo, porque antes eu nunca tinha pensado que eu poderia entrar no mundo da vida, que eu poderia ter uma paixão tão grande assim por um instrumento como é o violino. Nossa, para mim representa tanta coisa boa. O Rafael está na orquestra desde os 9 anos, terceiro ano do fundamental. Hoje ele está no ensino médio, compõe, ainda faz parte do grupo da orquestra. E hoje meu filho já está compondo, representa toda a formação de caráter dele, porque a música ela transforma, não é verdade?